That's right. Beleza, nesse clima que estamos de volta com o programa Companhia Arte Show, todo sabadão às 16 horas, domingão às 14h30 e tem reprise durante a semana também, né? Canal 10, sistema analógico e no sistema digital no canal 33 e no site Thiago Eventos, www.thiagoeventosmga.com.br. Pode curtir todas as matérias, todos os programas e todos os comerciais, beleza? Então tá. Quero falar agora da empresa Fischer Restaurante. Todo dia, eu e o Pânico e a nossa equipe, estamos lá, batendo forte, almoçando bem, lá no Fischer Restaurante de Maringá, tá? E o melhor de lá, que a comida é caseira, não tem conservante, é. Tem muito restaurante aí que você come e você incha, né? Thiago Avenço tá meio, tá lá, sempre em forma, meio gordinho, meio charmoso, mas tá chique. Promoção continua, Marmitex Mini é 6, a média é 7 e a grande é 8. E almoçando no Fish Restaurante e falando que assistiu o comercial do programa Companhia Art Show, você ganha um suco natural de laranja, beleza? Rua Cuba, 1166, no Jardim Pinheiros, em Maringá. Disque Marmitex, marca bem esse telefone na agenda aí da sua casa ou no seu celular, tá? 3263-1025, tá? 3263-1025, Disque Marmitex, do Fischer Restaurante de Maringá. Bacana demais. Vamos chamar agora o quadro História de Vida? Toda a família, toda semana, ajudamos também as famílias de Maringá e toda a região. Mas nessa semana, tem um menininho, Pânico, tem 10 anos de idade, mora em Sarandi, ele quer estudar. A família dele tá meio passando um momento difícil. Então, ele quer uma ajuda para comprar um material escolar, né? Então, vamos chamar então agora mais uma família de Sarandim precisando da sua ajuda. História de Vida na tela, roda! O nosso quadro História de Vida desta semana é um tanto diferente, já que estamos na volta às aulas do ano letivo de 2013. Hoje eu estou aqui no Conjunto Gralha Azul, na casa da Marilde e do Gabriel. A Marilde mora aqui há quanto tempo, Marilde? 2 anos. Fez 2 anos que nós estamos morando. E o teu filho tem 8 anos? Tem 8 anos. Tem 2 anos que estuda aqui no CAIC. E ele vai retornar às aulas aqui mesmo no CAIC? Vai retornar às aulas no CAIC. Uma vizinha acabou te inscrevendo no História de Vida da nossa RTV Canal 10. Foi. A minha vizinha que escreveu pra mim, né? Perguntou se eu precisava, né? Eu falei, eu preciso, sim. Daí ela foi ver e escreveu. Aí vocês vieram hoje aqui. E deu certo, então, o Gabriel. Gabriel, você vai voltar às aulas esse ano aí? É. Você tá já preparado? Como é que tá essa história aí da escola? Você tava preparado já pra voltar às aulas? Tô. Só faltava o material? É. E o que, que você achou, então, de receber aqui agora o material lá da Robel? Muito bom. Você gostou, então? Gostei. E o que, que você mais gosta na escola? Assim, tem uma matéria que você mais gosta? Matemática. Rapaz, e é difícil, hein? É. Eu não conheço ninguém que goste de matemática. Meu amigo gosta. E você gosta? Qual que é aquela somas de multiplicar, dividir? O que, que você gosta? Somar. Eu gosto mais de somar lá na escola. E você vai, pretende ser o quê? Quando crescer, já tem alguma coisa na cabeça ou não deu tempo de pensar nisso ainda? Ser advogado.
O nosso quadro História de Vida é assim, sempre esperamos contar com a sua participação. Queremos agradecer a Rob Pell, o Robson, que nos ajudou nesta campanha, no nosso quadro História de Vida, presenteando o Gabriel com os materiais escolares de 2013. Queremos agradecer a você que sempre participa das nossas campanhas, também os nossos parceiros Tavares Água e Gás, da cidade de Maringá, e também JCF Telecomunicações, da cidade de Sarandi. Nosso quadro História de Vida volta semana que vem e nós esperamos contar também com a sua colaboração. Até lá e muito obrigado. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade. That's right.